Carolina Patrocínio e Gonçalo Uva protagonizam o primeiro momento A3 na maternidade. Carolina Patrocínio e Gonçalo Uva não podiam estar mais felizes. A apresentadora deu à luz esta quarta-feira, dia 28 de março, e já publicou a primeira foto de família. Abre aspas, faltam as nanas, fecha aspas, é a legenda da imagem em que Carolina e Gonçalo surgem com a pequena Carolina nos braços. Gonçalo Uva é um pai babado e no dia em que a terceira filha nasceu não resistiu em apresentá-la ao mundo. Foi o marido de Carolina Patrocínio que mostrou o rosto da menina em primeira instância. No Instagram, o jogador escreveu, abre aspas, primeira selfie com a Carolina filha. É uma menina, fecha aspas. A apresentadora deu à luz esta quarta-feira, dia 28 de março, no Hospital da Luz, em Lisboa. O anúncio foi feito pela própria no Instagram, abre aspas, às 15h38 nasceu o nosso terceiro bebê. É saudável e nasceu de parto natural no Hospital da Luz. É, outra, menina e tem o nome da, M, A com trema, E, fecha aspas. A acompanhar esta legenda, a mamã babada publicou uma fotografia com a bebê nos braços. Veja tudo na galeria. Fotos, Impala e reprodução Instagram.